Continua, presidente. Continua, presidente. Continua, presidente. Continua, presidente. Continua, presidente. Desequilibrada. Sai daí, desequilibrada. Sai daí, desequilibrada. Não permitir. Vocês falam. Sai daí, desequilibrada. Mundo, olha o respeito dos outros deputados, senta aí, ó. Ô, fica na frente aí, ó. Aê! Que zumbeiro. Vamos trabalhar! Senta! Vamos sentar, pessoal! Bora sentar! Senta! Pessoal,